meninas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Na videoaula de hoje, eu vou estar ensinando para vocês a pintura desse jarro com rosa, tá? Esse risco é da apostila da Daiane Alves. Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo aí o contato para vocês estarem adquirindo aí a apostila dela, tá certo? Utilizei aqui esse lápis aqui, ó, 6B. Para tá fazendo aqui o risco no tecido. Então, meninas, vou utilizar esse pincel aqui, ó, pituar, pra gente tá fazendo aqui a sombra e o chão. Vou jogar o clareador em alguns lugares aqui. Eu vou estar fazendo a sombra e por último eu vou fazer o chão. Vou utilizar aqui o siena natural e o caramelo para a sombra. Eu vou diluir aqui um pouquinho, uma gota, tá, gente, ó, do siena natural e vou diluir também o caramelo. Tá, vou deixar ele aqui bem diluído. Eu vou vir com siena, gente. No pincel pitual, passei no siena e tirei todo o excesso. E venho aqui, ó, só com a sujeira do pincel. A gente vai fazer a sombra. Gente, você vem só com a sujeirinha do pincel, não coloca muita tinta, tá? Gente, fiz a sombra clara, agora eu vou vir com o caramelo. Bem no pezinho do risco, eu vou trazer o caramelo, passar em todas as sombras. Trabalha com essa tinta para ela não ficar manchada. Olha, gente, você vai fazer a profundidade aqui próximo do risco. A sombra aí, gente, você faz de acordo com o que você quer. Coloquei alguns pontos de sombra aqui. E agora aqui embaixo eu vou fazer o chão usando o azul petróleo. Venho aqui, ó, próximo ao risco. E vou fazer o chão aqui usando o azul petróleo e o verde oliva. Então, gente, o chão você tem que fazer assim, ó. Você tem que fazer a sombra, gente, sempre na horizontal, ó. Você vai levando a tinta assim, indo e voltando. Então, o chão, gente, é bom você fazer ele puxa pouco aqui pra baixo, ó. A tinta vem sumindo do pincel. Aqui embaixo das folhas também. Eu vou escurecer. Aqui embaixo, gente, eu passei o clareador para ficar melhor de eu trabalhar. Então, toda vida que você for fazer o sombra, chão, coloca clareador. Que fica melhor de você trabalhar. Aqui dos lados, eu vou vir com um pouco da sombra e vou jogar aqui do lado. Ó, gente, aqui é só o excesso do azul e venho com um pouquinho da sombra e vou jogar aqui, ó. Tirar essa marcação aqui de um lado e do outro. Agora eu vou trabalhar com verde oliva, tiro o excesso do pincel, tá? Venho só com o pincel sujo e vou jogar aqui, ó, o verde oliva. A gente joguei uma esquinha do verde oliva.
Venho com o preto, gente, vou escurecer aqui bem o pezinho do risco, só uma esquinha do preto, tá? Vocês não podem colocar muito, não, é só uma esquinha. É só para dar profundidade aqui mais nesse chão. Gente, terminei o chão, agora eu vou pintar as folhas. Gente, eu vou baixar mais a câmera para ficar mais próximo do risco. Meninas, para as folhas eu vou utilizar essas quatro cores: verde pinheiro, verde folha, o verde musgo e o branco. Aqui na folha eu não vou passar o clareador. Começo aqui com o verde musgo, faço a nevorinha e puxo pra fora. Venho aqui com a tinta virada pra fora. Venho com o verde folha e vou terminar de preencher aqui essa folha. Aqui do outro lado a mesma coisa, vou terminar de preencher. Venho com a esquinha do verde pinheiro e vou dar uma profundidade aqui, ó. E aqui em cima também eu vou jogar uma esquinha desse verde pinheiro. Agora eu vou vir com o branco, com a tinta só de um lado do pincel, e faço a nevorinha e vou puxar pra fora. Aqui do outro lado, a tinta virada para fora e vou puxar para dentro. Vou pintar a outra mesma coisa. Essa daqui, gente, eu vou fazer ela mais escura. Eu vou começar com verde pinheiro. Termino de preencher aqui com verde folha. Agora eu venho com o branco, só de um ladinho do pincel. Ó, vou de fora para dentro. Aqui eu vou vir com o pincel 01 e o sépia. Vou fazer uma nervurinha aqui no centro. Você vem com o branco só de um lado do pincel, vem aqui no centro e vai puxar entre as nervurinhas que foram feitas. Olha, gente, assim você vai fazer em todas as folhas.
E assim, gente, você vai fazer em todas.